exatamente 21 horas e 30 minutos. Não, Felipe, isso daqui é Lady Gaga, diferentemente do professor Matheus, que é um roquista, né, que tá preso nos anos 80 ainda, né? Eu tenho um gosto um pouco mais sofisticado do que o dele, tá? vocês forem lá, lá do Matheus, só vai ter essas, esses negócios, porque o Matheus não saiu da infância ainda da adolescência. Então vai ter. Vai ser rouquíssimo mesmo lá. É isso aí, pessoal. Então. Chegou a nossa hora. Mas eu também, eu tenho, eu tenho um quadro ali na sala, é verdade. Tem um quadro ali na sala, mandei fazer um quadro da, da, da Gaga. Maior ápice da, da, da música pop desde David Bowie. Que aliás, tem muita inspiração. Né? Bom, bom, pessoal, então não vou ficar falando aquele monte de coisa. Já mandei vídeo para vocês, já entrei na primeira aula de vocês, a puxação de saco acabou, né? Agora vamos para a realidade, né? E a realidade é dura, né? Pelo que eu tô vendo aqui, né? Aí eu já tô pedindo, ó, ask to start the video. Eu já tô pedindo para todo mundo aqui, ó, diretamente aqui, ó, para que os vídeos vão sendo ligados. Eu pedi até para minha outra conta ligar o vídeo aqui, acho que não é necessário. Bom, a Ana Paula também falou que vai abrir só mais tarde aqui. Ó. Bom pessoal, quinta-feira já, já deu para acostumar. Tiveram já aulas excelentes, tiveram já aulas com pessoas muito simpáticas, né, diferente desse que vos fala. É... Já, teve aula, já tiveram aula de direito civil com o Paulo, um dos maiores problemas que vocês vão ter nessa faculdade. Já tiveram aula com o Mateus para ficar vendo o gráfico. Já tiveram aula com a Débora, pessoa maravilhosa. Né? Então se apeguem à Débora. Né? Acho que vocês já tiveram aula com a Luciane também, se eu não me engano. Enfim, já tiveram algumas aulas aí. Agora a gente começa nosso ano. No debate constitucional, muita coisa para a gente ver. Muita coisa para a gente conversar. Tá? É, essa é uma matéria especialmente delicada. Né? Afinal, imagino que a maioria de vocês é, conheçam a Constituição Federal. Né? Afinal, olhando para o rosto de vocês aqui, vejo que todos aqui têm cara, têm semblante de bom cidadão ou seja, que conhecem as próprias estruturas constitucionais do seu país. Então, esse vai ser o nosso desafio aqui. A gente vai falar sobre modalidades constitucionais, modalidades de elementares e fundamentais do direito. Muitos assuntos vão ser debatidos aqui. Essa é uma disciplina que, ao mesmo tempo, que lida com uma estrutura legal, ou seja, a própria Constituição, ela é uma estrutura de extremo peso teórico também, né? porque o debate constitucional é um debate aberto, é um debate de muitas nuances, é um debate que é, é, exige uma demanda é, reflexiva muito grande. Né? Então, essas aulas aqui vão ter muita reflexão e muita participação de vocês também, né? dessa turma que está começando hoje nessa disciplina. Pessoal, é... vocês são o primeiro ano, primeiro ano que realmente eu me coloco na num, posição de ser um primeiro ano muito especial, uma vez que é um primeiro ano que começa no modelo remoto. Ano passado ainda eu tive a oportunidade de começar com o primeiro ano em sala, né? Então eu pude sentir a turma ainda, pelo menos um pouco, dentro de sala de aula, aquela turma que quando a gente avisou todo mundo que ia ser remoto a gente falou não um mês a gente está de volta né? passou um ano e a gente está aqui ainda é... então esse procedimento vai ser o contrário nosso esforço é, argumentativo e a, e a força que eu vou fazer para que vocês se comuniquem comigo vai ser grande porque nossas relações mais próximas vão ser só depois que a gente tiver vacinado né em sala de aula mas até lá né? a gente vai fazer uma emulação da realidade aqui nessas, nessas salas, né? E é assim que eu espero. Então, vou pedir muito a participação de vocês. Eu tô com a expectativa lá em cima, né? Todos os professores deram aula para vocês até agora falaram muito bem da sala. Então, imagino que as expectativas, quando tão grandes, é a melhor forma possível, né? Porque é, vocês não me decepcionariam, né? Você sabendo que decepção agora seria catastrófica. E. Essa disciplina, pessoal, ela tem uma complexidade, um esforço, uma, uma, uma forma muito específica, né, é uma linguagem bem apropriada para ela, né? é a linguagem basilar, né? a forma, quando eu falo linguagem não é só a forma de se falar, né? é os signos, os signos linguísticos que envolvem essa, é, essa matéria que a gente vai desenvolver aqui, né? A forma, o método de comunicação, né, o, o, é, que vai muito além do conteúdo expresso por essa disciplina. É, eu peço que vocês nunca tenham vergonha de perguntar, né? é, isso, é, isso vale para todos os anos, ainda mais agora. Né? Vocês estão começando na primeira semana de aula, eu me lembro que quando eu estava na graduação. É, eu tive, logo no comecinho da faculdade, direito do trabalho, né? E eu, sempre criado a lei de cumpera, né? Pela minha mãe é, e pela minha avó, né? Aquele modelo natural, né? É, não tinha nem carteira de trabalho, né? Então, não sabia nem do que o pessoal estava falando lá, né? E o professor ficava falando assim, seletista, seletista, seletista. E eu não fazia a menor ideia do que, que era seletista, né? E eu ficava com vergonha de, de perguntar, tanto que eu escrevi por três meses na, no meu caderno seletista com S, como se fosse alguma coisa de selecionar. Né? Até que um dia eu tomei coragem, perguntei e descobri que era referente a CLT. Né? Mas enfim, vocês não passem por isso que eu passei e ficar três meses escrevendo errado no caderno. Né? Fiquem à vontade, perguntem a qualquer momento. Não só perguntas, e eu acho que esse é o movimento mais importante do nosso Pessoal, não sei se vocês percebem. A gente vai conversar bastante sobre isso ainda hoje, quando a gente falar dos nossos planos de aula, nossa introdução a essa disciplina. É, mas direito constitucional, né? A constituição é por si a estruturação política de um estado, né? No sentido mais é, mais forte da palavra. A constituição são as delimitações de poder político de um estado. Né, isso é constituição. É, tanto delimitação do Estado quanto a ele mesmo, quanto o Estado quando vocês. Né? É delimitação política. E, por óbvio, a Constituição ela tem é, um movimento político. É, vejam: se fala muito em neutralidade política, mas a Constituição foi galgada a partir de uma batalha ideológica. Né? Isso a gente tem que ter essa consciência. O direito não é tão neutro assim, apesar de tentar ser. Né? É. No século 20, a gente teve uma batalha, né? a gente teve uma guerra, a Segunda Guerra Mundial, que envolveu violência, envolveu questões bélicas e questões territoriais, mas no background existia um debate, uma guerra intelectual. Essa guerra intelectual, por trás da Segunda Guerra Mundial, era uma guerra intelectual sobre dizer o que era o direito, o que é a norma, o que é a estrutura do direito, do ponto de vista político, né? a gente tinha três autores em um debate, uma guerra, de fato, né? três autores, o representante da democracia parlamentar liberal ou liberalismo, o Hans Kelsen, a gente tinha o <coughs> perdão, o representante da teologia política ou conservadorismo, o Carl Schmitt, e a gente tinha é, o, a estrutura é, não jurídica, né, mas normativa é, Uh, uh, social ou uh, do Eugênio Pachucanes, ou marxismo. Então a gente tinha basicamente uma batalha entre o liberalismo, marxismo e conservadorismo. Ou seja, e mais: não sei se eu posso dar esse spoiler para vocês, mas o liberalismo ganhou. Não sei se vocês ficaram sabendo né? que os conservadores e os marxistas não ganharam. Não sei se vocês ficaram sabendo que uh, as ditaduras europeias acabaram e a União Soviética acabou. Né? parece que passou no jornal aí, em 1945, parece. O, o liberalismo, a democracia parlamentar liberal, é a, a vencedora do Ocidente todo sobre a estrutura, tanto é que vem as Nações Unidas, o um elemento estruturalmente liberal, da democracia liberal. Ou seja, a, o direito é galgado, por mais que ele tente uma neutralidade, que a gente vai falar dela aqui, por estruturas políticas e ideológicas. Né? Ideológicas. Goste a gente ou não goste a gente, foi a partir dos liberais que a constituição, foi, que as constituições do Ocidente foram galgadas. Por isso, sim, os textos constitucionais eles não são tão neutros assim. Os textos constitucionais eles têm forte teor político, justamente para poder garantir a estrutura política. É... E por que isso é importante a gente ter essa consciência nesse momento? Porque a aula de direito constitucional essencialmente é uma aula que necessita de debates. É, tem aquela frase terrível, né? a, maior, é, a maior besteira que já se falou nesse mundo, que não se discute política, religião e futebol. Só é uma besteira total. Eu não discuto futebol porque eu não entendo, não é porque eu não quero. Provavelmente se eu entendesse, eu discutiria também. Mas isso deve ser discutido. A diferença é. Você não vai discutir essas questões como numa mesa de um bar. Né? A gente vai discutir a partir do método. Né? E essa discussão não é, vai ser galgada a partir de lados certos ou errados. Mas vai ser galgada a partir de posições. E essas posições, a gente vai tentar auxiliar para que essas posições possam ser metodologicamente trabalhadas. Então, a sua liberdade nessa sala, a sua liberdade, liberdade de poder é, contestar, Acrescentar sobre esses métodos não tem que passar pelo medo de uma exposição, porque esse, esse debate vai auxiliar a gente que cresça, que melhore um debate metodológico. Então, isso é muito importante dentro da, da, da estrutura de direito constitucional. Vocês têm que ter essa liberdade. Ah, mas o, se eu falar isso, o colega tal, que é, pensa assim, vai ficar bravo comigo? Que bom, daí a gente pode discutir junto, né? Se os colegas não gostam, outro colega não gosta, outro colega não gosta, é melhor ainda. Porque é, eu me lembro bem, nossa, Lembra do ano de 2018? Lembro? Aquele ano foi um ano legal para dar aula de constitucional, né? Era um ano que eu tive três, é, três tipos de denúncia na ouvidoria da faculdade, né? Eu tive denúncia por eu, ser um, por eu ser um conservador, por eu ser um comunista e por eu ser um liberal. Ao mesmo tempo, essas três denúncias aconteceram, né? Ou seja, era, era maravilhoso, né? Porque todo mundo discordava e todo mundo se odiava, as aulas rendiam. E agora está tudo um pouco mais pacífico entre os acadêmicos, né? Mas ainda assim é importante que tenham essas, essas, esses debates, esses debates são importantes. Eu digo isso justamente para que vocês não fiquem é, inertes a isso. Saibam que não é para mim, é para vocês. Né? Colocar essas ideias é para vocês não para mim. Eu já tenho minha posição, né? Apesar de que a minha posição é a que menos importa. O que importa é a de vocês. Né? É, vocês estão se desenvolvendo nessa, nessa modalidade, né? E bem, nesse sentido, é, essa disciplina, basicamente, vocês vão precisar da Constituição Federal, né? da cabeça de vocês, da boca de vocês, da língua de vocês para poder falar e discutir e de uma caralhada de livro que eu vou passar para vocês lerem. Né? Basicamente é só isso que vocês vão precisar nessa disciplina. Né? Nada mais que isso. É, talvez um pouco mais ainda, para falar a verdade. Mas vai ser extremamente divertido tá? a gente ter essas, essas relações. Bom, isso. Feito essa apresentação. Que isso não, não nos afaste, muito pelo contrário, quero que nos aproxime. É, não só com o professor, também você já falei, né? Que eu, tô na, eu estou na coordenação do curso, né? Estou na coordenação do curso desde o ano retrasado, quando ainda a gente tinha o coordenador do professor Herrios, que foi o coordenador desde a fundação da faculdade, né que se aposentou. Daí entrei eu depois, estou por enquanto, né? E a gente vai levando essas coisas dessa forma. Bom, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que conversar aqui. É... Não vou falar nada, vou fazer uma pergunta, vocês que me respondem. Né? É... Aquele que tiver coragem. Eu vi lá, se eu não me engano, em alguma das aulas aí, eu dei uma olhadinha, dei uma espiadinha nas aulas de vocês, e alguns professores pediram para vocês se apresentar né? Cada um falava seu nome, essas coisas. E eu não vou fazer isso porque deixa para os professores mais simpáticos fazerem isso. Né? É... Mas eu vou fazer uma, uma pergunta muito semelhante. Talvez a resposta não seja tão semelhante assim. Daí, quem tiver coragem, que me responda. Né? E minha pergunta é muito simples. E tem certo e errado. Quem é você? Vocês fiquem tranquilos. Se, se ninguém se manifestar para responder, obviamente eu chamo aleatoriamente um de vocês. Quem é você? Desculpa, eu tava esperando o meu filho sair daqui. Eu sou a Gabriela. Tá ah errado. Pessoa... Tá errado, você não é a che... Gabriela. Já que já ah. foi errado, Gabriela, você não Porque... é uma... Não. E pior, depois que você falou que você é a Gabriela, você piorou a situação falando que você é uma pessoa. Não, isso é incabível, Gabriela. Você não pode falar uma coisa dessa. Como você okay. afirma que... Não, eu perguntei primeiro. Né? Perguntei primeiro. Sei o que, que eu sou. Então, a gente já sabe, graças a Gabriela, que você não é nem seu nome, nem uma pessoa. Nem uma o... pessoa. Quem é você, então? Quem, quem, quem vai, vai tentar contestar a Gabriela aqui? Quem sou eu de qual ponto de vista? Físico, fisiológico? É... Do que importa, Luiz? Do ponto de vista, que importa? Luiz, Gabriela é um conjunto de escolhas? De escolhas é um conjunto. A palavra, Natália, conjunto foi boa. As escolhas não, não nos interessam tanto. Não interessa o que importa. <laughs> Gente, eu já ajudei, agora aqui continua. É, é, continua, porque eu quero saber quem eu sou. É, vai ser decepcionante. Veja só. Imagina que a Gabriela, além de Gabriela e uma pessoa que não é verdade, é, agora não, porque agora vocês estão começando, todo mundo se ama, ninguém se odeia, mas muito provavelmente em breve vocês terão suas civilidades dentro da sala, ou geral muita gente. Vamos não! Vamos sim, não tenha dúvida disso, Felipe. Vai, vai ser feio o negócio. Daqui a pouco muita gente vai se odiar, né? E, e vamos supor que começa a ficar tão é, insustentável que começa a haver uma rixa né? entre a Gabriela e o Luiz, né? Só que o Luiz irrita tanto a Gabriela que ela já começa a ter desejos homicidas a respeito do Luiz. Só que além de, de potencial homicida, a Gabriela é hacker. Né? Ela é hacker. E ela faz o seguinte: ela já não aguenta mais, já decidiu, vai matar o Luiz já sabe até como provavelmente com uma faca porque dá um tira é muito fácil é melhor esfaquear e ver o olho da pessoa a vida apagando é muito mais prazeroso é, então ela entra no, no sistema da receita federal e apaga o cpf dela ela entra na secretaria de segurança pública e apaga o rg dela entra na justiça eleitoral e apaga o título de eleitor dela ela apaga todas as espécies de identificação jurídico-política dela vai lá e mata o Luiz só que o Luiz estava com a Natália na hora estavam conversando nas... daí a Natália testemunhou e falou, não pode fazer isso a Gabriela falou, chama a polícia então a Natália falou, chama a polícia a polícia chegou daí a polícia pergunta quem matou o cara aqui? daí a Gabriela levanta a mão fui eu daí a polícia pergunta, quem é você? ela fala, ninguém E agora? O que, que o policial faz? Ele vai prender a Gabriela? Não, vamos pensar junto. Ele vai prender quem? Para prender a Gabriela, ela teria que ter ao menos uma identificação jurídico-política dela. Só que ela não tem CPF, ela não tem RG, ela não tem coisa nenhuma que identifique quem ela é. Não, gente, mas ela tá aqui. Eu vi ela matando a pessoa na minha frente. Tá, mas como que ela vai a julgamento? Se ela não tem uma perspectiva jurídica que a defina como algo. Vai condenar quem? Ué, a Gabriela não vai. Porque lá em 1945, quando o, o sistema jurídico político liberal ganhou, ele optava por uma espécie de despersonalização do indivíduo. Quando uma pessoa é presa, não é a pessoa que é presa. Isso não existe. Isso seria contra todas as possibilidades de direitos humanos. Quem é preso não é a pessoa, é uma norma a qual compõe a pessoa, uma só, dentre milhares de normas, uma única norma constitucional, chamada liberdade, que é relativizada por outra norma. Não é a pessoa que vai preso, é a norma que é ativada. Como é possível prender uma pessoa que não existe juridicamente, se a prisão é um ato jurídico? Eu tô falando sério, isso não é possível. Na realidade, no sistema prático, por exemplo, se uma pessoa sem documentos, um indigente, é preso, a Secretaria de Segurança Pública, ou seja, a delegacia, ela tem que emitir um documento para essa pessoa. Ela tem que fazer ela existir para que ela possa cometer um crime. Senão não há crime, há um fato. O fato não importa ao sistema jurídico. Por isso que, Gabriela, que você não é, Gabriela nem pessoa. Isso não importa nada. Só importa você como norma. Você não é nenhuma, você é um conjunto, Natália. A Gabriela é um conjunto de normas. Esse conjunto de normas normalmente é chamado de sujeito de direito. O que é um sujeito? O sujeito não é uma pessoa, né? a gente costuma relacionar a palavra sujeito com o indivíduo só que sujeito é um objeto de observação pense em inglês como que é sujeito em inglês? subject, certo? eu acho que é o, deve ser a língua mais próxima que a gente pode fazer essa relação subject não é uma pessoa, é um assunto é um tema né? mesma coisa em português, sujeito é um objeto de direitos esse objeto que ele está sob a égide da lei não você você, como pessoa, não existe do ponto de vista normativo. Você só passa a existir se estiver abarcado por uma estrutura normativa. Esse exemplo tem um filme. <coughs> <coughs> Perdão. Talvez você já tenha assistido. Já assistiu um o filme O Terminal com o Tom Hanks? Para quem não assistiu, o filme é de 99, não dá mais spoiler esse filme. O, o, o Tom Hanks, ele é um. Ele é um cidadão de um, um país fictício. Ele é cidadão de um país fictício. Que lá tem um roteiro lá que ele tem que fazer um negócio pro, pro sonho do pai dele nos Estados Unidos. Isso não importa. Ele viaja aos Estados Unidos. O problema é que o país dele tá em guerra. E durante a chegada, o, o trajeto dele do país de origem até os Estados Unidos, o país é invadido, é tomado e ele deixa de ser aquele país e passa a ser território de outro. Ele deixa de existir aquele país. Tá. Ao chegar, o passaporte do Dr. Hanks é inválido nos Estados Unidos, porque o país dele não existe mais. Então ele não pode entrar nos Estados Unidos, porque o país dele não existe mais. O que, que se faz com isso? Deporta. Para onde? O país dele não existe mais. Ele não é uma pessoa. Você não pode fazer nada com ele. O filme basicamente é ele morando é, naquela área comum, na área internacional do aeroporto que lá é quase como uma terra sem lei, tipo alto mar, porque ele, você não precisa ser pessoa. Ele não tem um sistema jurídico que o abarque, ele não pode nem entrar no país, nem sair dele. Isso é uma realidade. Vocês nunca viram aqueles, aqueles, aquelas pessoas de mais idade que o INSS pressupõe que a pessoa morreu, daí a pessoa tem que fazer prova de vida? Porque se, é, é basicamente isso. Não importa que a pessoa está viva. Você tem que provar que você está vivo. Ah, a prova que eu estou vivo é só eu ir lá e mostrar que estou vivo. Não. É uma prova jurídica da sua, da sua vida. A sua vida, ela não tem sentido algum do ponto de vista jurídico. A única coisa que faz sentido no sistema jurídico é a sua norma é o seu conjunto de normas. Quem é você na realidade é um conjunto de normas. Se assim não fosse, você não estaria aqui fazendo faculdade. Você não estaria em lugar ou nenhum outro porque você necessita, para viver, ter uma condição jurídica. Então quem é você? Um conjunto de normas. O seu nome, a sua profissão, as suas intenções, isso não significa nada. E justamente porque aquela teoria que eu falei para vocês antes. Que vence a Segunda Guerra, a teoria do Kelsen. Que, aliás, vocês vão ter que ler, né? Essa aqui é a Bíblia da, da, do sistema jurídico, né? Todo direito está aqui, né, nesse livro chamado Teoria Pura do Direito, de Hans Kelsen. Isso daqui é o livro fundamental do curso de direito. Né? Aquele que não lê, eu falo isso todos os anos, para o primeiro e para o quinto. Quem não lê a teoria pura do direito não merece se formar, né? porque não há direito sem a leitura do pai da democracia liberal parlamentar, da forma constitucional com que a gente tem hoje. Né? Essa teoria pura do direito, essa forma, né? é, ela tem essa saída. Por quê? Eu vou explicar para vocês, vou escrever aqui. O Hans Kelsen, eles para fazer essa teoria jurídica dele, qual que era o problema do Kelsen? O problema do Kelsen eram os dois adversários dele. Era de um lado os conservadores e de outro lado os marxistas. Apesar dos conservadores e dos marxistas serem opostos, sejam diametralmente opostos nas suas formas políticas... Apesar de que, hoje em dia, tem gente que tenta misturar as duas coisas, mas é gente que não entende muito bem é, de estrutura de pensamento, né? é, ou tem más intenções. Mas é, o, o Kelsen tinha um ponto, sim, em comum entre os dois, que era a forma de identificação do sujeito. Tanto no, no marxismo quanto nos conservadores, na teologia política, você tinha a pessoa como centro do ativo jurídico, a pessoa. No marxismo, você tinha a ideia de comunidade, né? a ideia de comunidade, as pessoas envolvidas naquela ideia de comunidade, então a pessoa tinha um significado jurídico. E no conservadorismo, a pessoa, também a partir do identitarismo, também tinha uma, um sentido. E nas próprias formas políticas. Né? Se a gente for dar dois exemplos, obviamente que eu não vou dar o exemplo do nazismo porque o nazismo, apesar de sim ser uma teoria tecnicamente e, e, e teoricamente é, conservadora, tem muitas nuances é, complicadas ali. É, é sim uma forma conservadora, só que ela, é, ela tem problemas estruturais, tá? O nazismo, ela tem problemas estruturais, óbvio, né? Isso daí eu acho que todo mundo já percebeu que o nazismo tinha alguns problemas. Mas tem problemas de adaptação dentro da própria teoria, apesar do Karl Schmitt ser grande teórico do conservadorismo, mas a gente tem que lembrar que o Carl Schmitt foi expulso pelo Hitler, né? porque o Carl Schmitt também se achava um pouco melhor que o Hitler. Mas, enfim. É... Vamos pegar o exemplo, por exemplo, de Portugal, Espanha e Itália, que daí sim tem modelos conservadores do ponto de vista jurídico bem, bem delimitados. Esses três países tinham pessoas como a representação do poder, né? seja o Salazar, na, em Portugal, seja o Franco, na Francisco Franco, na Espanha, seja Mussolini na Itália, né? Eles tinham uh, o Estado tinha uma representação personificada nos seus líderes. E na União Soviética também, você tinha o Stalin ali até certo ponto como a personificação da política. Então, esses dois regimes, na visão do Kelsen, ele focava muito na estrutura de pessoa. Tanto que o, o, hoje o que a gente fala dos crimes de guerra né, da, tanto da União Soviética quanto dos países conservadores da Europa, são crimes que envolviam é, não só crimes de guerra, mas também crime contra cidadãos, né, campos de concentração e etc. Por quê? Porque você tinha essa possibilidade de é, estrutura punitiva à pessoa. Né? Então, o Kelsen, ele queria mostrar que era possível a gente ter uma neutralidade. Os liberais sempre querendo ser neutrão, né? até hoje. Desculpa, brincadeira. O, então tinha toda essa estruturação do Kelsen tentar ser é, buscar um direito neutro, só que o próprio Kelsen entende que essa neutralidade ela não é possível do ponto de vista político. Né? Ele escreve um livro chamado A Democracia, que ele coloca claramente que a neutralidade não é uma questão possível. Mas lá mesmo ele justifica que a grande questão da democracia é que se ela vencesse isso já na hipótese Kelseniana tantos conservadores quanto os marxistas iam ter que participar dela pelo seu próprio conceito democrático né? então a questão era como em um único sistema a gente poderia abarcar ideologias diferentes e manter essa neutralidade jurídica e o Kelsen vai justamente num filósofo iluminista que vocês já devem ter ouvido falar que é o Immanuel Kant provavelmente vocês já ouviram falar do Kant do Manuel Kant emprestar dele uma estrutura teórica que possa é, que vai cair para ele muito bem para justificar essa nova forma do direito que ele está querendo adotar pessoal no em Kant em Kelsen há uma distribuição do plano da realidade em dois níveis diferentes. Isso a gente vai aprender com um pouco mais de profundidade em filosofia no terceiro ano. Mas aqui também vai ser necessário. O Kant vai dividir o mundo em dois planos. Um chamado Sein, que a gente pode chamar de ser, de plano do ser, e outro chamado de Solen, que a gente pode traduzir por algo como Dever ser é aquilo que é e aquilo que deve ser, basicamente, pessoal. Em Kant, bem a grosso modo, aqui que a gente não vai se aprofundar, em Kant, aqui na aula de Constitucional, o Kant está fazendo isso para tentar provar a existência material e, meta, e a partir de uma metafísica, mas é, a partir de uma ciência da filosofia para justificar a ideia de razão, de racionalidade, né? Porque o Kant diz assim. O que, que é isso aqui? Né? Isso aqui, quando eu falo isso é uma caneta, caneta é um sentido que está no dever ser, enquanto esse objeto está no ser. Como assim? Isso aqui só é, por isso, ideia de ser, né? Isso aqui só é, só existe. Existe de fato. Por quê? Porque eu posso tocar, eu posso ver, eu posso experimentar está né? no plano empírico tá no plano da experiência. Isso aqui é claro para todo mundo. Essa, essa caneta aqui eu posso ver. Agora, se eu tiro essa caneta do meu campo de visão, não vejo mais ela, e falo, lembra da caneta preta? Essa caneta ainda existe. Não no meu campo de visão. Mas ela existe como uma identificação racional. Né? Então ela existe. Só que eu não estou vendo ela. Né? Eu conheço aquele objeto, mas ele está dentro da minha cabeça. Certo? Só que para o Kant, tanto o que eu vejo quanto o que eu penso existem, só que em planos diferentes: um no plano do ser e outro no campo daquilo que deve ser. Ou seja, a razão existe, existe num plano separado. Então, quando eu penso na caneta preta, eu não estou pensando na caneta preta de fato, no, na existência dela. Eu estou identificando num plano hipotético da minha razão, aquele conceito, aquele juízo de valor atribuído à caneta. Claro que não é isso que é, vai se representar exatamente no direito, mas é próximo. O Kelsen vai emprestar essa dualidade, do ser e do dever ser, para criar o direito. Ele vai dizer que o direito está no plano do dever ser, ou seja, num plano hipotético-racional. Mas ele nunca está... Assim como Kant, que dividia a razão da existência como duas coisas diferentes, o Kelsen vai dividir o direito da realidade. Então, todos os fatos reais não são fatos jurídicos. Os fatos jurídicos, eles existem como formas puras, como forma de hipótese racional. O direito existe independentemente do fato. Como assim? É, ué, Imagina se a partir de hoje ninguém mais mata ninguém. Isso faz deixar de existir o crime de homicídio? Não, porque o crime de homicídio ele não depende do fato para existir. Ele existe por si. Se o fato existe, para que esse fato possa ser resolvido pelo direito, aí sim, a gente pega o direito e faz e dá significado àquele fato, a partir daquele plano jurídico, a molda o fato ao plano jurídico, para que ele possa ser definido, não na existência do fato, mas no plano jurídico. Para que não tenha essa ideia de personificar, para que tudo seja uma forma distanciada do fato. Principalmente porque a ideia do Kelsen é que ninguém seja nada possível de parcialidade na sua identificação. Por isso que não é o juiz que julga, quem julga é o direito. A gente não está tendo agora, por exemplo, uma discussão aí polêmica pra caramba sobre a parcialidade ou não da, da Lava Jato, etc. Por quê? Porque parcialidade no direito, no direito constitucional moderno ela é fundamental, porque senão direito não existe, porque senão o direito deixa de ser direito, ele passa a ser fato. Nessa discussão aí, por exemplo, ah, o, do, do Moro lá, é, foi parcial não foi parcial? Por que, que essa discussão é tão importante, chegou no STF, está dando tanto pano para a manga? Claro que tem o plano do fato, que envolve um ex-presidente do Brasil, que envolve toda essa polêmica, mas isso daí é uma questão social. A discussão disso para o direito, e por isso que rende tanto discurso no STF, né? é que vocês ainda não viram isso, tá? Vocês, é, é, em breve, vocês vão estar tá assistindo TV Justiça igual assiste é, série, tá? Vira diversão para os juristas de, de julgamento da STF. Aquele, aquele, aqueles textos enormes são textos de justificação jurídica. Justamente porque, vejam se fica claro. A discussão de ser ou não ser parcial tira a ideia do plano do direito e passa para o plano do fato. E o plano do fato não interessa para o direito. Luiz, você levantou a mão e é isso que eu estou vendo. É, professor, é que eu, você estava falando e me veio uma Diga. dúvida na questão do, do deve ser e do ser. Tá. Então, no tá. direito, eu provavelmente sempre vou ter o deve ser antecipado ao ser. Provavelmente. Sim. Não Sim. sei se estou certo no meu assim, tá perfeito. Eu certo. Sim. Só que se eu tiver o fato do ser antes de eu deve ser, eu vou ter que criar então uma jurisprudência, vou ter que criar algo dentro do deve ser para completar isso que não existe. Sua pergunta é perfeita, muito boa, porque veja só. Não sei se você tem idade para isso, Luiz. Você lembra da, da, da Daniela Pérez? Nossa, com todo respeito, eu sou mais velho que você. Então se lembra. Então se lembra. Lembra da Daniela Pérez, a filha da lembra, Daniela Pérez, lembra. Ela foi assassinada? Sim. Quem não lembra, quem é mais mais juvenil, é, existiu no Brasil uma época que o Netflix do brasileiro era a novela da Globo, né? Então todo mundo via novela. Né? Agora, por exemplo, por causa do Big Brother, eu comecei a assistir o finalzinho da novela que está reprisando. Estou quase voltando a ver novela porque aquilo é divertidíssimo. O... Mas teve uma época no Brasil que todo mundo via e tinha uma diretora de novela, uma, uma escritora de novela, a Glória Pérez, que está aí até hoje, que a filha dela foi a atriz principal de uma das novelas. E ela foi assassinada pelo pai romântico dela. Não na novela. Na vida real. Isso aconteceu no Brasil. Né? Tá, e o que, que isso tem a ver com a pergunta do Luiz? Tudo. A Glória Pérez, inclusive, usando a dor dela de um lado e o poder da Globo de outro, Começou a fazer um lobby, por quê? O Guilherme de Pado que era o, o rapaz que foi acusado de assassinar a Daniela Pérez, ele era réu primário. Isso é muito comum em crime de homicídio. Porque, mas não, mas é porque geralmente, quando o cara já é criminoso, quanto mais, etc., em geral, tá? Não em todos os casos. Ele não comete homicídio, ele comete latrocínio, por exemplo. Ele, a intenção dele, o, o, o homicídio não é o ponto principal do crime e sim a subtração do bem. Né? Matar a pessoa por matar é uma coisa muito rara, de fato. Não é uma coisa muito comum você sair matar uma pessoa igual a Gabriela matou o Luiz agora há pouco. Né? Não é uma coisa muito comum, é mais rara. E, e é também muito, muito comum que é, os homicidas sejam primários porque eles não têm um histórico. É, é, de crimes. É aquele momento é, que a pessoa sai da casinha né, e mata alguém. Isso, na maioria dos casos, não em todos, tá? Não generalizando. E o Guilherme de Pádua era primário e ele ia ter que cumprir um terço da pena. Né? Pegou a pena mínima, porque ele era primário e ia cumprir um terço da pena. Então, em poucos anos ali, pouco pouquíssimo tempo, ele ia progredir de regime e não ia mais ficar preso usando então a Globo e obviamente eu entendo porque a, é, a filha dela que morreu, né? A Glória Pérez começou um lobby ali é, para que o Guilherme de Padua não tivesse essa progressão de regime. Né? E daí se começou a discussão sobre os crimes hediondos. Vocês já devem ter ouvido falar dos crimes hediondos. Hediondo, né? Que do, do, do latim é aquilo que mal cheiroso, né, o, o podre, né? Ou seja, aqueles crimes que, não que são mais graves, tanto que aí é a discussão se tráfico é ou não hediondo, né? Porque a função não é essa, é aqueles crimes que são, é, que mexem com a sociedade, que eles são reprováveis não só por ser crime, né? mas por ser uma, é, uma questão, né? É, a equiparação do tráfico a, a, ao crime hediondo é muito polêmica, porque é, o, o tráfico é um crime, né? É um crime grave, mas é, ele tem essa força, por exemplo, que o crime de racismo tem, ou que o crime de homicídio tem, ou que o crime de estupro tem. Não, esses são crimes que, de fato, é, mexem com o padrão social de comportamento, não só com a ordem da sociedade. E começou essa discussão. E, de fato, veio a lei de crimes hediondos. Né? Só que, Luiz, o Guilherme de Pádua, o fato, o fato, aconteceu antes, o ser aconteceu antes do dever. Correto? Né? O fato, o homicídio aconteceu, o ser aconteceu. O dever ser aconteceu depois. Foi para a STF. E, por óbvio, e corretamente, a lei de crimes hediondos não foi aplicada ao Guilherme de Pato. Mas corretamente ele saiu depois de um ano, dois anos ele saiu. Como que isso pode ser correto? Porque o direito não julga pessoas. O direito não quer saber o Guilherme de Pado, ele quer saber da norma. Sim. e aqui é um exemplo que eu usei porque ele fica muito claro, essa lei foi feita para ele. Não é? Vocês concordam comigo que essa lei foi feita para ele? Já pensou se a gente pode fazer lei para os outros? Né? Já pensou a Gabriela, que não suporta o Luiz, fala: ó, oh, quem tiver de camiseta preta hoje está preso, só para prender ele não pode porque a lei não é pessoal ela é universal então Luiz sim o dever ser deve preceder o ser ah mas o ser sempre acontece antes não por direito o ser que aconteceu antes nunca aconteceu por direito obviamente que o direito ele vai ser humano baseado em fatos reais mas tudo que aconteceu antes do dever ser não se aplica ao direito, só se aplica dali para frente. Então na lógica jurídica o dever ser sempre precede o ser. Por mais que tenha havido seres amoldáveis ao dever ser antes do dever ser aquele ser não é fato, ele não existe para o direito. O direito ele só funciona objetivamente, temporalmente naquele movimento, naquele movimento então sim, sua pergunta é ótima o dever ser sempre precede e isso também fundamenta a ideia de despersonalização justamente para que a gente evite fazer leis específicas para alguém porque nosso impulso humano é muito de vingança nosso impulso humano é tentar fazer isso e é uma das questões que o Kelsen não queria o estado de exceção por exemplo nos regimes, no regime do Franco na guerra, na guerra civil fazia isso atribuía normas posteriormente aos fatos o Kelsen falava isso não tem cabimento nenhum do ponto de vista jurídico então a gente tem que colocar uma não retroatividade da norma justamente porque a norma o dever ser, ele só se aplica ao ser que ele pode ver né? aquele ser que ele pode ver essa pergunta é boa vocês entendem isso? Oh, professor, então só completando aqui, por favor, já por favor. junto com a resposta me veio aí mais uma dúvida, então, é, dentro desse raciocínio, o ser, quando o pessoal fala assim, eu usei as falhas da linha do direito, ou usei uhum. as brechas do direito para fugir de algo, eu posso dizer então que eu achei o ser dentro do, do direito? É, pode ser, apesar do que aqui, só, só te desolando um pouquinho, tá? <laughs> é, isso não é muito comum não, tá? É, no direito brasileiro. Normalmente, quem fala isso assistiu muito seriado americano. Que não, é, o meu sonho é fazer uma série jurídica brasileira. Vai durar dois episódios. Né? Uma, o advogado não conseguiu, é, tomando remédio porque não conseguiu dormir, e na outra, ele brigando com o estagiário. Né? Não tem aqueles grandes julgamentos, é, não, tem, não tem um suits brasileiro, Felipe. Infelizmente. Né, nosso modelo aqui não é o um modelo de common law, o um modelo americano, que você não tem. É uma legislação específica igual, é uma legislação construída, que precisa muito debate. <laughs> Geralmente, quando é, mas normalmente, quando acontece isso de você conseguir é, fundamentar estruturas onde a lei não enquadre naquele caso, é isso que você está tentando demonstrar, sim. Isso a gente busca muito na advocacia. Né? Eu não advogo mais, né? eu advoguei um, um bom tempo, depois do depois, um doutorado abrir mão só para a vida acadêmica. Mas a, a advocacia faz muito isso. A gente tentar não necessariamente encontrar a brecha. A realidade é mais ou menos assim. Você vai tentar que aquele fato não se amolda ao dever ser. Né? Isso é uma busca que a advocacia tem muito. É, não tem muita falha legislativa. O Brasil tem muita lei. Tem, não tem muita falha legislativa. A busca normalmente a argumentativa da advogada é falar esse fato não cabe nessa lei. Isso é completamente possível. É, é uma busca. Esse entendimento que a gente está tendo agora é uma busca diária do, do movimento jurídico, né? Acusação tentando é, ligar. Vocês podem perceber isso quando tem é, casos, casos, grandes que aparece a promotoria e a defesa. É a promotoria tentando ligar o fato à lei e a defesa tentando desligar o fato à lei, né? é, é, é esse raciocínio mesmo. Exatamente esse raciocínio. E vejam, isso não é, não é antiguíssimo. Isso vem com Kelsen. É de 45 para cá. Né? A gente é muito recente nisso. A gente fala, a democracia brasileira é recente. Boa mesmo é dos Estados Unidos, que está desde 1800. Não. Mesmo que os Estados Unidos tivessem modelos democráticos, a democracia e o direito como nós conhecemos hoje é de 45 para cá. É muito recente para todo mundo. Né? É muito recente para todo mundo. A própria ideia do STF, por exemplo, eu sou um defensor do STF, por mais erros que o STF possa ter, porque eu acho ainda que a gente tem democracia no Brasil desde 88 para cá, graças ao, à nossa Suprema Corte, né? que age sim muitas vezes politicamente, que age erroneamente muitas vezes, mas o sistema jurídico ainda é o pilar das instituições nossas aqui hoje, por muitos erros que tenha, mas ainda segura. É a presença do STF é basicamente isso, Luiz. O STF é um fiscal. Para ver se o direito não está sendo usado fora do dever Para ver se o sistema jurídico não está sendo usado fora do dever Para ver se as leis não foram criadas fora do sistema do dever ser. É Para manter essa ordem constitucional. Porque pensa essa palavra comigo, constituição. Por que constituição? Porque ela constitui. Constitui o quê? O espaço de poder político. A forma da constituição nada mais é que a organização do espaço de poder político. Ela constitui o Estado. Estado não é mais aquele sentido do Estado soberano. Estado é o Estado limitado. E ele é constituído a partir de suas limitações. O seu poder. O poder não é. Porque, veja, mais uma vez, pensa lá no Mussolini, no Stalin. O que constituiu o poder a eles? Uma legitimidade. Uma legitimidade ao é o poder. E vamos pensar mais longe ainda. Vamos pensar nas monarquias. Imagina você, um francês, Luiz XIV chega na sua frente e fala, se ajoelha. O que, que você faz? Você se ajoelha, ele é seu rei. Se o Bolsonaro chega na sua frente e fala se ajoelha, você vai dar risada da cara dele no mínimo. Por quê? Cadê o respeito com as autoridades? Não, não é respeito com as autoridades. É porque existia uma legitimidade de poder unilateral no rei. Hoje em dia não é o presidente da República que tem essa legitimidade. O Presidente da República ele é, é um fator jurídico que representa um sistema institucional. Ele não é o chefe. Ele não é o rei. Ele divide inclusive poderes em equidade. Ele divide poder com o presidente do STF, com o presidente da Câmara, com o presidente do Senado. Ele divide esses poderes. E os três não têm poderes absolutos, os três são autorreguláveis. Um fiscaliza o outro. Não existem mais poderes absolutos. Você tem poder. Veja, pessoal, essa, essa é interessante. A gente já entendeu que vocês são sujeitos de direito, um conjunto de normas. Várias normas. Direitos e deveres. Qual é a diferença entre você e um juiz de direito? E não me venha falar que é o salário. O que vocês pensaram? A única diferença é que, dentre esse monte de norma que você tem, monte, milhares. Ele tem uma única norma a mais. Única. Que é uma norma que autoriza ele a aplicar o direito. Certo? Qual a diferença entre você e um deputado federal? Uma única norma que autoriza ele a atividade legiferante. Só. E o que, que isso quer dizer? Veja só. Quem faz a lei, então? É uma norma. É uma norma que faz a norma. É o deputado federal, que é uma norma, correto? Que faz uma norma. A norma faz a norma. Para ser aplicada a quem? A uma norma, que é você. E se você descumpre a norma, quem cumpre a norma? O juiz, que é uma norma. O sistema da democracia liberal parlamentar, basicamente, é a norma cria a norma para ser aplicada às normas e controlada pelas normas. É um sistema antropofágico normativo. Ele é circular. Ele só existe no plano de dever ser. E quando não existe, a gente está numa crise institucional. E quer ver um exemplo? Esse exemplo é bom. Viver na cabeça agora aqui. Vocês vão pensar que eu estou tendencioso, mas é porque tá, tá, esse assunto está no momento. Está no Twitter. Vocês têm Twitter? Se não tem, entra. Porque é o pior lugar do mundo. E a gente quer estar nesses lugares. Né? Eu tenho Twitter desde 2009. Sou fanático por aquele lugar. Aquelas pessoas desprezíveis lá dentro. Veja, é, me veio aqui me lembrei que hoje está que hoje essa discussão do, do Lula e do, do habeas corpus, essas coisas. Lá atrás, quando o Lula estava preso, é, teve um. Não sei se vocês se lembram, teve um juiz de primeira instância é, de Curitiba que deu um habeas corpus para Lula. Não sei se vocês lembram disso, faz um tempo já isso. Veja só que interessante. Uma autoridade autorizada por lei, ele dá um mandato legal que fala abre as corpos. Isso é lei. Né? Isso é estrutura normativa. Chegou no delegado da Polícia Federal. O que, que o delegado fez? Ele falou, não cumpro. Ele não soltou. Lembra-se disso? Não, mas aí vamos pensar do ponto de vista legal. O juiz mandou ou seja a, a norma autorizada autorizou essa norma e o delegado falou não solto o delegado ele não ele, ele atravessou o plano do dever para o plano do ser isso é tão maravilhoso porque a gente descobriu nesse momento nós juristas arrogantes doutores doutores né, porque eu, todo jurista é um doutor mesmo sem doutorado a gente descobriu que o direito é frágil Justamente por o aos ter feito essa amarração de um plano hipotético, bastou uma pessoa do plano do C falar: não tenho, não vou cumprir isso, não quero. Que virou um caos no sistema jurídico. Porque a gente viu que o cara simplesmente falou: não, não quero cumprir. Ah, mas tem consequências jurídicas? Blá, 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 blá. Não, eu não vou cumprir. Gente, aquele dia foi um debate louco porque a gente descobriu que o direito não existe. A gente descobriu que o direito realmente não existe, é um puro plano hipotético. Que basta alguém falar não. Gente, aquilo me deixou em pânico, né? Porque eu descobri que o que eu trabalho não existe. Já pensou que louco isso? Eu me lembro bem desse dia. Esse dia foi bem. Muito, muito debate constitucional. Né? Eles deram um jeito lá, né? Depois deram um jeito, um malabarismo uma que, que o sistema jurídico faz. Deram um sistema de incompetência para o juiz lá de última hora para falar que não era competência dele, apesar de ter sim essa possibilidade de competência, e, e falaram que era só da quarta região lá da, da Justiça Federal. Deram um jeito de falar que a, que a decisão era inválida, então não tinha dado problema nenhum para direito. Mas deu. Mas deu. E a gente ficou em choque. Ninguém se falava. O que saiu de artigo na época, artigo científico falando disso, foi fabuloso. Porque é isso, pessoal. Basta uma crise institucional para acabar. A democracia é extremamente frágil. Extremamente frágil. A gente está aqui agarrado nela, tentando levar ela, né? Tentando levar ela para a UTI. Mas o Brasil não sabe cuidar de, de, de corona, então a UTI está lotada. Né? Então a própria democracia tirou seu lugar na UTI. E a gente está aqui tentando respirar. Sabe? Mas é difícil. Vocês conseguem entender a loucura que é esse mundo que vocês escolheram entrar? Ó, não fui eu que chamei. Vocês que quiseram vir para o mundo de direito. Né? sabe Esse negócio que não existe. O direito não existe. Só que o direito não existe, mas essa loucura, essa mentira. Que é o direito interfere na vida de todo mundo a ponto da Gabriela não ser uma pessoa e o direito nem existir existe rapaz olha lá eu estou olhando aqui de rabo de olho a bebê perigosa está presa né? a novela aqui mas a novela não conta muito bem a estrutura jurídica não bom vocês estão entendendo isso que eu estou falando porque vejam é isso que a gente está estudando aqui esse modelo hipotético pessoal e sinto informar a vocês que depois dessas aulas de condicional muita coisa que vocês vão ouvir vai começar a ficar chato porque é muito mais emocionante a gente não conhecer essa estrutura porque a gente pode dar nossa opinião daqui a pouco você concorda muito com uma coisa uma questão política por exemplo muito Daí tem uma decisão contrária ali. Só que você sabe que aquela decisão está certa. E daí você não consegue mais apoiar aquilo da mesma forma. Isso aqui vai acabar com a vida de vocês, a vida social de vocês. Totalmente. Eu me lembro bem quando o STF decidiu a questão é, do casamento homofetivo. Lembram disso? E era uma decisão que fazia tempo era uma, uma pauta que fazia tempo que a gente debatia a gente falava que era necessária essa pauta, né? E a gente até queria que o STF parasse, né? Só que alguns detalhes da decisão, de como ela foi feita, invadia estruturas legislativas. Não que o STF não pudesse fazer ele. Podia. Só que tiveram algumas manobras no STF que acabaram invadindo a competência do, do, do poder legislativo. E eu me vi naquela situação de ter que falar que eu não concordava com a decisão do STF. Eu não sabia o que fazer. Eu não sabia se eu ficava quieto, para ninguém achar que eu era um escroto. Mas esse é o direito. Muitas vezes o direito não é uma justiça social. Aliás, o direito nunca é uma justiça social porque ele não existe no campo social. O direito não existe no campo social. Então ele nunca vai ser justiça social. Os antigos gregos já entendiam que não é responsabilidade da justiça fazer justiça. Fazer justiça é uma responsabilidade da polis que vai educar seus cidadãos a tal modo que eles ajam de forma justa. A justiça não é obrigada a fazer justiça. Ela tem que cumprir a lei. Isso é terrível às vezes para gente. Isso às vezes é terrível para gente. Mas a gente vai ter que engolir isso e vai ser divertidíssimo. E fiquem tranquilos, daqui a pouco vocês estão sendo parados é, na Blitz virando para o policial, falando: Você sabe com quem você está falando? Eu sou estudante de direito. Né? Então fiquem tranquilos, daqui a pouco você já vão estar desse jeito. Essa é a melhor parte. Ser odiado aí pelas, pelos outros cursos. Né? Todo o curso, é, as outras, as ciências humanas detestam direito, fala que são uma ciência humana que não, que não se encaixa nas ciências humanas. Quem já tem outras faculdades aí sabe disso. Tá aqui. A... Eu já vi estudante de direito brigando para não pagar a multa da BCE. Não, é lógico porque vai pagar, né? Eu me lembro que é, eu, eu tava na faculdade primeiro ano. Tava no primeiro ano, assim como vocês. Se bobearam nas primeiras semanas, assim. Né? E minha mãe tinha comprado uma bicicleta na época, e ela foi andar com a bicicleta e o guidão soltou. E ela caiu. Rapaz, mas eu já tinha feito umas duas, três semanas de direito. Já tinha aprendido umas três palavras em latim. Peguei aquela bicicleta, foi a minha primeira causa ganha. Cheguei na, no, no cara que tinha vendido, comecei a falar termo em latim que eu não sabia nem o que significava. O cara ficou com tanto medo que ele me deu um bolo de dinheiro na mão. Ele falou que pela bicicleta pelo tratamento. Eu peguei aquele bolo de dinheiro que ele tirou do caixa e falei, rapaz, meus primeiros honorários. Ganhei. Né? O pessoal tem medo do direito. Vocês vão sentir esse poder maluco. Daqui a pouco. né maravilhoso, né? bom, é só para finalizar já está acabando nossa aula é, métodos, né, que a gente vai usar, tá? Nossa, nosso ano é dividido em dois semestres. O primeiro a gente estudando teoria do Estado e o segundo a gente estudando teoria do Direito, né? Então nesse primeiro semestre basicamente a gente vai estudar organização do Estado, direitos fundamentais, né? Eu, então a gente vai falar do, do controle do Estado quanto ele mesmo e do controle do Estado quanto aos indivíduos, quanto aos sujeitos de direito. No segundo semestre a gente vai estudar é, direitos coletivos e os três poderes, né? vão ser o nosso legislativo, o judiciário e o executivo. Então basicamente nesse primeiro semestre vai ser facinho só cinco artigos, a Constituição inteira só artigo primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Tá? O quinto tem mais de 50 incisos tem mais 50 incisos, mas vai ser de boa, né? Então, só cinco artigos no primeiro semestre inteiro e depois, no segundo semestre, direitos coletivos e três poderes, responsabilidade de cada poder. Não é o único ano que vocês vão ter direito constitucional, ano que vem vocês voltam, direito constitucional com processo constitucional, né, habeas corpus, vão voltar a falar de é, ação direta de constitucionalidade, e isso com a professora Cláudia, ano que vem. Né? Esse ano é a parte é, teórica da constituição, a parte abstrata da constituição. Tem muito a discutir. É, como que eu faço? Hoje eu não vou fazer chamada. Primeira aula eu não tenho costume de fazer chamada. A partir da aula que vem eu faço. Como tem muita matéria densa, hoje foi mais introdutória, né? Mas como tem muita matéria que a gente tem que refletir muito, vocês têm que anotar. É, hoje em dia eu estou fazendo slide, tá? Eu me rendi essa besteira de slide. É, em sala normalmente só usava giz, mesmo aqui eu acho que facilita para vocês, que eu passo para vocês depois. Mas. Um, eu faço duas metades da aula, eu faço uma primeira metade, eu dou um intervalo de cinco minutinhos para vocês beberem uma água, pensarem nas perguntas, botar cinco minutinhos, nessa volta eu faço a chamada e vamos para a segunda parte da aula. Né? Como tem muita matéria, às vezes eu estou percebendo que dá cinco minutinhos, é né? o tempo de você é, tomar sua água, fumar seu cigarrinho, né? fazer uma coisa assim, é o tempo para vocês parecer e continuar a segunda parte da aula. É... Daí eu faço nesse meio tempo, eu faço a chamada. Um, avaliações, que eu acho que isso interessa bastante vocês. Né? Eu não sou é, partidário da avaliação tradicional. Tá? Eu, não gosto, é, de prova, tá? eu não gosto de prova, eu não gosto de prova. Que bom, não vai dar prova, não vou. Eu vou dar trabalho extenso, né? trabalho árduo, leitura profunda para vocês. Né? Então, normalmente, é, eu sempre tenho um trabalho é, de organização, de análise. Né? Às vezes é um fichamento, às vezes pega. Se o livro é muito importante, eu sei que vocês não vão ler se eu não forçar. Eu faço lá um fichamento crítico, né? fichamento, um resumo crítico. Né? Ou um trabalho de união de conceitos, vocês fazem um trabalhinho. É, sempre individual, tá? Não gosto muito de trabalho em grupo. Os trabalhos em grupo, às vezes tem que não são trabalhos são seminários, às vezes a gente tem seminários, para que vocês possam falar também, é sempre importante esse movimento. Esses seminários quando serão feitos nesse primeiro bimestre não tem, mas nos próximos pode ser que tenha. É, não é seminário individual, então, não é um fale, os outros escutam. Normalmente são grupos divididos entre debatedores, então vai ter um grupo que é debatedor e outro grupo que vai ter que responder o debate, para que os dois grupos tenham que ler e estudar o tema. Né? Então não vai ter prova, vão ter outras atividades avaliativas né? que fazem eu ter mais, é, principalmente nesse primeiro ano, que, e ainda mais na coordenação, são atividades que eu consigo conhecer ao seu desenvolvimento nesse primeiro ano. Então, quando vocês vão para o segundo ano, eu já sei mais ou menos quem são vocês pelas suas avaliações, não quem são vocês pessoalmente, mas no campo do dever ser, ou seja, quem são vocês intelectualmente. Daí, quando vem um professor no segundo ano reclamar de vocês, eu já sei se eu vou defender ou não né, vocês. É, então, geralmente, essa estrutura é importante. É, eu peço já desde já, não fiquem nesse primeiro momento... Ah, isso daí é retórica. Não é. Não fiquem nesse pr primeiro momento tão preocupados com o resultado nota. Tá? Nota, todo mundo recupera. Tem sub, tem um monte de coisa. Vocês têm que se preocupar em absorver a matéria. No primeiro ano, vocês vão encontrar muita dificuldade ainda nas primeiras avaliações. Porque muitos não têm da linguagem jurídica, não têm daquela desenvoltura da fórmula. Ah, é, você já fez uma faculdade, mas para supo direito é outra forma de estudar, né? é, muda de, de faculdade para faculdade como estuda de determinada matéria. Então não fiquem tão ligados à nota nesse primeiro momento. É legal ter uma nota boa, mas lembra: é, é, para você ter aquele prêmio de laureado, é só no quinto ano. Os quatro primeiros não são considerados. Né? Considerados só as notas do, do, do último ano. Então, tentem é, absorver, né? absorver a matéria e fiquem tranquilos, fiquem tranquilos quanto a nota, dá para recuperar, tá? É, então, nota não representa tanta coisa nesse momento. Em algum momento pode ser que represente, mas é, não na faculdade também, não sei se você for prestar concurso público ou qualquer coisa assim, quando você for passar na OAB. Né? Agora, o importante é você absorver. Então. Às vezes ficar encanado com esse negócio de nota, de avaliação, atrapalha o seu desenvolvimento intelectual. Lembra que esses cinco anos você tem que se desenvolver intelectualmente. O seu histórico escolar não vai ser analisado por ninguém. Não vai ser analisado por ninguém. Quando você. Se, ah, porque eu quero ser juiz. Se você passar no concurso de juiz, não vai estar o presidente do TJ falando assim: não, você foi muito mal no segundo ano, não vai ser juiz. Não existe isso. Você foi juiz porque você teve capacidade intelectual de absorver aquela disciplina. É isso que você tem que pensar: estudar. E às vezes vai mal numa prova e você entende o porquê foi mal, vai reestudar aquilo e aquilo vai ficar muito mais claro e muito mais bem feito para você. Então não tenha essa preocupação nesse momento. Né? É, vocês têm professores terríveis esse ano, né? O Paulo já passou o trabalho para vocês. Que vocês têm que ficar escrevendo lá, se prepara que ele vai pegar para vocês escreverem 500 artigos do Código Civil à mão, né? E mandar para eles vocês vão ficar com dor no pulso, né? Então fique tranquilo, daqui a pouco tem aula com o Marcelo, que é uma das piores pessoas que vocês vão conhecer. Lembrando que o Marcelo Piratelli, o Matheus e eu, amanhã, tem grupo de pesquisa: Deus e o Diabo na Terra do Sol, né? Glauber Rocha, análise jurídica, filosófica, estética e dessa, dessa disciplina dessa obra. Prima da cinematografia brasileira do cinema novo. Né? Então amanhã, 18 horas, acho que é 18 horas. Não me lembro se é 18 horas, mas acho que é 18 horas. Se vocês quiserem participar, já ter essa experiência. Eu sei que começaram agora. Pode mandar mensagem para mim, ou para o Matheus, ou para o Marcelo. Lembrando que é, depende da sua pressa. Se tiver muito em cima da hora do grupo, manda para o Matheus, porque eu demoro um pouquinho para responder. Tá? Então, o Matheus respõe na hora, mas se mandar para mim, eu tiver umas duas horas aí, eu vou colocar vocês no grupo, vocês vão ter o link para entrar no grupo de pesquisa lá amanhã, às 18 horas. tá Então, só entrar em contato com o de nós que a gente coloca vocês no grupo do Direito e Memória. Beleza? Daqui a pouco tem prova do líder, a Carla voltou, achei extremamente sem graça. Né? Não vou com a cara da Carla. Né? Eu sou, não, não, não me venha falar bem da Juliette nem da Carla, não gosto nenhum dos dois. Né? Por mim. Né? Por mim, continuo passando pano pro Gilberto, né? Tá errando? Não quero saber. Ainda é meu campeão, né? Fazer o quê? Mas tá bom, então. Vamos lá assistir a prova do líder, depois na prova do líder, estudem, comecem a já ler Kelsen. Ah, é! Esses livros são fáceis de achar. Por exemplo, Teoria Pura do Direito é um livro básico. Se você quiser comprar, ótimo. Não sei se você está querendo gastar com isso ou não, porque é um livro que você vai usar por resto da vida, né? Kelsen vai usar. Mas, é, de qualquer forma... É, os, esse livro tem na Biblioteca Saraiva mas ainda assim eu costumo as aulas, estas aulas estão, é, permanecerão no Youtube né? então não vão ser apagadas eu coloco no Youtube Você, daqui a pouco já vai estar no Ava de vocês vocês podem acessar, assistir quantas vezes quiser né? então fica tudo certo é... beleza, beleza deixa eu ver aqui tá certo pessoal Quinta-feira que vem a gente retorna entrando de fato nas primeiras teorias da constituição, teoria constitucional. Né? Já vai ter um material novo de vocês, se vocês quiserem fazer uma leitura prévia antes da aula. E semana que vem a gente volta a se falar. Beleza? Bom final de semana para vocês, muito estudo e a gente se vê. Tchau. Tchau. Valeu professor. Valeu, professor. Valeu. Valeu. Tchau tchau.